na Vila Belmiro com 11 mil pagantes, tá aí o Bruno Uvni voando, Dadá, pra Nossa, fazer uma série. Nossa, você voa mesmo. O termo é esse, Leozinho. E o Alisson faz 2-0. Vamos repetir, Robson, vamos voltar a repetir esses dois gols aí. Esses dois jogos, né? E aí o Corinthians finalmente vence no Itaquerão, Guerreiro. Fagner cantou bem ali no cantinho. Foi bem do cantinho. Cláudio Vinck vai fazer o gol de honra do Internacional. Roda de novo aí pra gente ver, porque o Dadá gostou. Então tá, então vamos na classificação normal, que a gente vai botar os gols. O Dadá gostou do voo da Águia ali, né? Gostei, gostei. Vamos lá, classifica pra nós aí o Campeonato Brasileiro. Fala, Vibrantinho. Cruzeiro, líder. 22 pontos, Corinthians colado com 19, tá longe. É, o problema é o apito, né? Ah, é, sim. É, 19 também tem o São Paulo e em quarto o Sport. Tá surpreendem bem. Pra você, pra vocês, essas campanhas aí de esporte. O Sport. Mais alguém, não, né? Não, tem mais ninguém, não. Não, e do Internacional, que sempre forma um bom aneco, mas está em oitavo. Mas, ó, ele ganha um jogo mais 19. Está muito coladinho aqui, né, Jair? Vira a página. Até 16 aí está todo mundo. Vira a página para a gente ver os desesperados aí, ó. Esse Atlético aí é qual, Mineiro? O Atlético está em 10. Não, isso está bem baixo, está bem baixo. Nós vamos para 17. Pela situação ali, pela situação que vai jogar final de semana, está até lá em cima ainda. Vai cair lá para 14. Não, não. É, o Atlético vamos ganhar. Estava na Recopa e agora vai jogar amanhã com o Bahia. Vai ganhar? Vamos para 17, vamos ficar lá perto. Desculpa, onde vai ser esse jogo? Onde vai ser esse jogo? Aqui? O Atlético e Bahia? Aqui. Você tem que prestar atenção. Então, a reportagem do Wagner mostrou. Mostrou, mas eu não prestei atenção, desculpe. É. Mas sabe o que eu quero dizer? Quero dizer o seguinte, que 1-0, que eu falei que vai ser 1-0 para o Bahia, que se fosse lá seria 2.